do Corinthians hoje, é isso? Alguns clubes vão reclamar muito. Começa lá atrás. A bola passa lá atrás agora com o Heleno jogando ali de zagueiro. Tem mais habilidade, mais intimidade com a bola. Teoricamente, para sair. É, inclusive, Galvão. Heleno, número 7. Ao passar da bola, este é o Heleno, bom jogador contratado aí pelo Santos. Tenta dominar ali o Dodô, girou bem, abriu espaço, pode bater, foi travado pelo Heleno. Do outro lado, Heleno. Abre o lance, olha o Paulo César aí com isso ali pelo meio com o Giovani. Heleno. Paulo César, da Paulo Baier, adiantou demais, Heleno. E aí ficou reclamando ali que o Gavião deu uma pegada, hein? São os convidados de Galvão Bueno no Bem Amigos. Na parte musical, Luiz Aposto. Olha a chegada do Santos. Bueno no Bem Amigos. Na parte musical, Luiz Aposto. Olha a chegada do Santos. Luciano Henrique foi para dentro da área. Batida! Em diagonal, veja de novo. Completamente desarrumada a defesa do Goiás. Luciano Henrique caminhou, olhou para o goleiro e soltou a bomba. Exatamente na metade do primeiro tempo, o Santos empata. Olha que boa presença aí do Heleno, com espaço e liberdade. Com perna esquerda, lá vem cruzamento, a bola vai passando, tentou. O time do Goiás pede falta ali, não sou o juiz não, mano. Movimentação. André Rizek, repórter da revista Placar, 9:30 da manhã desta segunda-feira. Olha aí, Wilson. Para trás ali com Heleno. Paulo César. Heleno fica meio bloqueado, mas teve habilidade e categoria para sair. Puxou agora para a perna esquerda. Volta a jogada com o Kleber. Paulo César. Heleno fica meio bloqueado, mas teve habilidade e categoria para sair. Puxou agora para a perna esquerda com o Kleber. Ele tenta de novo pelo meio. Estica a perna por ali, faz o corte o Heleno. Paulo Baier está se arrastando. Toca de volta para o Heleno. Faísca. Segunda-feira, dia 24, a próxima segunda ao vivo e exclusivo no Premier. Ó, vamos ver essa chegada do Santos. Olha a bola de São Paulo, né? Uma bola curta com o Heleno. Buscou a movimentação do Geilson. Com ele ali a marcação. Ilan tentou inverter o lance, vai dar o bote ali o Heleno. Chegou primeiro, fez o corte, vai ligar o contra-ataque. Bola pro Geilson. Cláudio vai livre lá do outro. Tentou inverter o lance, vai dar o bote ali o Heleno. Chegou primeiro, fez o corte, vai ligar o contra-ataque. Bola pro Geilson. Cláudio vai livre lá do outro. Pra cá. Toca na entrada da área, mas o Heleno corta. Em termos de comando e de reação a esse comando. O Matheus, Zé Leandro, Heleno, Geilson, volta o lance, Heleno, tentou ali pela meia direita com o Luciano. Olha o Heleno, tira a batida, Fábio Costa! E defesa numa pancada do Heleno, você vai rever. Tiro forte, ela toca na grama bem à frente do Fábio Costa. E ele coloca para escanteio. Escanteio que o Ricardinho vai cobrar. O Nelsinho Batista, que é o Fabinho marcando o Roger. Toda vez que outro jogador cola no Roger, ele diz não, Fabinho. O Nilmar tentou prender. Vai passando o Gustavo, mas o Heleno. Tá aí o Paulo César. De novo o Heleno. Roger encosta. Que lindo lance. Travou, rolou para dentro da área. Cláudio tentou. Ele. Paulo César. De novo o Heleno, Roger encosta, que lindo lance, travou, rolou para dentro da área, Cláudio tentou a tabelinha com o Coelho, Kleber, o Heleno, aliás, chegou bem, bom jogador esse Heleno, hein? Travou bem a jogada. Olha o Heleno aí, recebe do Luciano Henrique, pode até bater, arriscou o tiro direto, uma bola perigosa do Heleno, hein? Bom jogador esse Heleno, hein, Nori? Muito bom, fez uma Série B excelente pelo Vila Nova e está encontrando seu espaço no time do Santos. O problema é que o Santos... Boa bola para o de Nelson, Heleno, outra. Deram um passe para o Heleno que eu vou te contar, viu? Mas deu... Olha o bate e rebate que está ali, Basílio. Heleno. Luciano Baiano botou dentro da grande área. Seria para o Tico. Isso não é um cruzamento, isso é livrar da bola. O cara acha que chega... Mas o Giro colocou a bola na frente. Antônio Carlos, Heleno, olha, tem a placa sinalizando, um minuto de acréscimo. Zarbi foi na bola,
vice-líder, quinta do Campeonato Brasileiro. Aqui na Vila Santos e São Caetano. São Caetano, Claudecir. Chegou Heleno. Já tá. Wendel. Heleno. Liberdade ali pelo meio. Fabinho com Heleno. Na frente para o Giovani. Então, Heleno. Levantou para o Cláudio de cabeça. Pelo meio tem também o Heleno. Mandou a bola para o Heleno. Heleno. Coloca na frente para o Fabinho. E essa bola é para o Heleno. Ainda Heleno. Ricardinho chegou ali. Cláudio. Heleno. Pela Série B, 1 para o Santo André, 0 para o Avaí, Santa Cruz 1, Grêmio 0. Jogos que estão lá na frente, a bola vem para o Heleno. Giovani pediu, Heleno vai tocar para o Luizão. Brigou com a defesa do São Caetano. Heleno. Paulo César com Heleno. Estamos já nos acréscimos desse primeiro tempo aqui na Vila. Levantou. Heleno. Manda a bola para o Lei. Heleno. Jogou aparecendo para o jogo, Heleno. Lá pela direita, o Fabinho. Expulsos. Olha, você viu lá o desentendimento, mas a bola chega no Giovani. Chegou, caprichou, clareou, bateu. O São Caetano. A história desse segundo gol, ela tem um dado interessante. Ela começa com uma falta sofrida aqui pelo Giovani, em que o Zé Luiz e o Germano ficam discutindo com... Na direita tem o Fabinho, é o que faz o Heleno. Manda a bola pro Heleno. Se arrumou para bater. O goleiro vai. E depois, quando a bola foi tocada para ele,